maldade. É tanta violência na cidade. Oh, oh, brother, é tanta criminalidade. As pessoas se trancam em suas casas, pois não há segurança nas vias públicas. E nem mesmo a polícia pode impedir. Às vezes a polícia entra no jogo. A gente precisa de um super-homem que faça a mudança imediata. Pois nem mesmo a polícia pode destruir certas manobras organizadas. Tanta violência na cidade. Oh, oh, brother, tanta criminalidade. A lua não é mais dos namorados. Os velhos já não curtem mais as praças. E quem se aventura pode ser a última. E quem se habilita pode ser o fim. A gente precisa de um super-homem que faça a mudança imediata. Pois nem mesmo a polícia pode destruir certas manobras organizadas.